Tudo bem, Porto Velho? Tudo bem, Rondônia? Está no ar o programa do Fogaço, o programa onde você tem espaço e tem voz. Lembrando que você pode participar através do telefone WhatsApp 6999231-9050, onde você manda a sua reivindicação, você tira aí, se tem os problemas no seu bairro, você tira aí uma foto, você grava um vídeo, manda o seu nome completo, que a nossa equipe vai até a sua localidade para fazer a reportagem. E lembrando também que o nosso programa nos últimos dias teve algumas mudanças, onde a gente inseriu o podcast evangélico, o podcast sobre política, o podcast sobre a vida cotidiana de nossa cidade. Então, confira o programa de hoje, as novidades que tem para você. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Hoje a gente realizou o grande sorteio de Natal do Nota Legal Rondoniense. Ele foi um sorteio diferenciado por conta da gente estar começando com o pé direito essa divulgação. O programa não acaba aqui, isso é só o primeiro passo, o primeiro grande passo que a gente está dando. Então, 32 pessoas foram sorteadas hoje. Ganharam 5, 10, 15 e 20 mil reais. E você que está assistindo e não participou, não baixou o aplicativo, eu só tenho um conselho para te dar. Baixe o aplicativo, faz o cadastro no programa e começa a pedir o CPF na hora das compras. Quem sabe do próximo sorteio é para você que a gente vai entregar o cheque. Perfeito. Nota Legal Rondoniense visa estimular esse hábito para o consumidor rondoniense. É muito importante que a gente peça a nota como quem escova os dentes, né? Todo dia, automaticamente, faça isso sempre que você fizer uma compra. Porque ao fazer isso, ao pedir a nota fiscal, você garante que o preço, o imposto embutido no preço da mercadoria, chegue aos cofres do Estado e possa retornar ao cidadão na forma de bons serviços públicos. A captação dos recursos, o financiamento das políticas públicas depende desse recolhimento dos impostos que é feito pelo comerciante sempre que ele emite uma nota fiscal. Então, consumidor rondoniense, peça a nota, fazendo isso você garante benefícios para toda a sociedade e o Nota Legal garante prêmios para você. Você faz a doação para uma entidade social, você participa dos prêmios instantâneos de 50 a 500 reais e a cada 3 meses participa dos sorteios trimestrais com prêmios que vão de 5 mil a 20 mil reais. Hoje no sorteio de Natal do Nota Legal são 300 mil reais em prêmios que estão sendo distribuídos para 32 ganhadores, com prêmios de 5 mil, 10 mil, 15 mil e até 20 mil reais. Então participe do Nota Legal, peça a nota fiscal em cada compra que fizer. Fazendo isso, todo mundo ganha. Baixe o aplicativo, faça o seu cadastro, peça a nota com seu CPF, que facilita o uso do programa, e participe, acompanhe os sorteios, acompanhe todo esse movimento que visa induzir a formação desse hábito no consumidor rondoniense. Nosso projeto está funcionando desde 2018, a nossa associação. Nós somos conhecidos como aqui a sigla CAD, Associação Cristã de Apoio Integral. E esse programa da CEFIM, Nota Legal, é muito importante porque gera em nós esse sentimento de solidariedade, de ajudar outras pessoas através de uma simples doação da sua nota fiscal. Então, baixe o aplicativo, faça sua doação no Nota Legal. Nós estamos lá conhecidos como CAD, Associação Cristã de Apoio Integral. E cada nota fiscal acima de R$ 10,00, você pode doar 25 centavos para a nossa associação. Pequenas ações, que são as doações de notas fiscais, realizadas repetidas vezes por milhares de pessoas, podem fazer pode trazer um grande impacto na vida de muitas crianças do bairro Mariana, que é o bairro onde a gente atua. Então, nós queremos impactar cada vez mais crianças e eu creio que o programa Nota Legal, que é um programa da CEFIM aqui do estado de Rondônia, pode nos ajudar muito e pode, além disso, pode impactar a vida de milhares de crianças que não tiveram essa oportunidade, mas que agora com Nota Legal tem essa oportunidade através desse programa do governo do estado de Rondônia com a CEFIM. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Olá, nós estamos aqui na
zona rural de Porto Velho, exatamente no setor chacareiro aqui da Estrada do Japonês, conhecido como Linha 13 de Setembro, aqui no ramal 2A, onde os moradores dessa região nos convidou para poder vir até aqui para mostrar a situação que se encontra a linha 2, pois eles estão com uma dificuldade muito grande de trafegar por esse ramal pela situação que se encontra, com tanta água e lama e buraco. Nós vamos falar nesse momento aqui com o Coronel Ronaldo, ele que é responsável aqui, um dos... Não sei bem como é que se explica, mas ele vai explicar para nós. Boa tarde, Coronel, tudo bem? Boa tarde. Seu Ronaldo, conta para nós aí qual é a dificuldade de vocês aqui dentro. É assim, ó. Nós somos uma entidade religiosa, né? Que faz uso de um chá chamado Oasca, que a gente chama Santo Daime, entendeu? O nome do nosso centro aqui é Centro Espiritualista Jardim do Redentor. E seguimos a linha do mestre Raimundo Irineu Serra, que é de origem lá do Rio Branco, do Acre. E agora, no dia 15 de novembro passado, completamos 20 anos de existência aqui nesse local. E as dificuldades de toda a irmandade religiosa, acredito que seja, em boa parte, financeira e de mão de obra também, né? Que a gente precisa de, por exemplo, limpar o pátio, estar limpando, como o pessoal aqui, ó, tá começando a fazer a jardinagem aqui, e são poucos que se dispõem a ajudar. A nossa dificuldade maior é basicamente essa. E temos a nossa liturgia, né, o nosso ritual religioso, e não são muitas pessoas, nós somos poucas pessoas, mas com a graça e a bênção de Deus, nossa Mãe Celestial e nosso mestre Raimundo Irineu Serra, que em nome de Deus e Jesus Cristo também, a gente faz todo o nosso trabalho com disposição e boa vontade. A gente faz uso do, como eu já disse, né, do chá, da Oasca, né, que é composto por três princípios, que é o cipó, que a gente chama de jagube, a chacrona, que é uma folha, um arbusto, a folha do arbusto, chamada chacrona, e a água. Fazemos a cocção desses três princípios e a gente faz o consumo, para que a gente possa ter a nossa personalidade expandida, a nossa consciência expandida, melhor dizendo, e dessa expansão de consciência a gente entender e compreender melhor as coisas da vida. Além do que, fisicamente, é um santo remédio. Serve para muitos problemas, muitas coisas. As pessoas têm se dado muito bem de variadas formas, tanto fisicamente como espiritualmente. Quer dizer, de certa forma, isso aqui serve para ajudar muitas pessoas, então. Pra ajudar muitas pessoas. Tanto espiritualmente como tanto, mentalmente. Tanto, né? Que nós estamos pleiteando ser uma entidade de utilidade pública, né? Para que a gente possa usufruir de alguns benefícios governamentais. Nós temos outras dificuldades também relacionadas ao acesso, né? E quanto a isso, eu pedi aqui para o irmão Nonato para ele discorrer alguma coisa sobre esse assunto aí da estrada. Então, tudo bem? A questão da estrada é que no verão, né, muita poeira, e no inverno, muita lama. Então, isso aí causa uma dificuldade para a gente chegar até aqui. E aqui é uma região que já é bastante frequentada. Nós temos nosso centro aqui, o centro do Santo Daime, né? Temos o centro ali também, lá na frente, lá da União do Vegetal. Então, seria bom, né, que fosse reparada essa questão aí, para trazer assim, uma melhora assim, para as estradas aqui. E também no verão aqui, nós temos um problema sério de água, que os poços aqui, essa região aqui, eles secam. E aí a gente tem dificuldade para a gente cuidar das nossas plantas aqui, que a gente prepara o nosso chá, né? Então é isso, são essas dificuldades que a gente encontra aqui na nossa... Quer dizer que no inverno tem água demais, até em cima, no meio da rua. Sim. Quando chega no verão, não tem água nem no poço. Nem no poço, o poço seca tudo, a gente tem dificuldade para cuidar das nossas plantas aí e molhar. Inclusive, além da seca dos poços, que a gente chama de poço normal, né? Tem o problema também de poço artesiano, que a água daqui nos poços artesianos, em grande parte da região aqui, a água não é boa. A água é insalubre. Salobra, como chama, sei lá, o termo certo.
E acontece muito isso por aqui também. Até poço cartesiano, às vezes... Então, a dificuldade aqui é complicado mesmo. É uma dificuldade tremenda. Mas no momento que vocês estão desejando é que o poder público possa estar resolvendo o problema do acesso de vocês. Nessa estrada. Resolvendo aqui o problema da rua já é um grande benefício, né? Por enquanto. Se fosse asfaltado, como a gente gostaria que fosse, né? Seria uma beleza, seria uma maravilha. Para nós seria, não só para nós, mas para toda essa vizinhança aqui, né? Nossa Irmandade aqui e outro núcleo aqui da União Vegetal, que é bem aqui na parte da frente. Aqui. E todos os moradores, todos os chacareiros, né, da região. Todo o chacareiro, aqui é o setor do chacareiro, né, mas já está bem povoado já aqui nessa região. E o povo sofre com buraco, né, buraqueira, a estrada mal conservada, muita lama na época da chuva, muita poeira na época da seca. E tem pessoas que moram próximas da estrada, da rodovia, e sente esse drama todo na época de poeira. Eu, sem querer mudar o assunto, a gente já ouviu aí a palavra dos dois aí, que o que eles estão pedindo, na verdade, é a melhoria do acesso aqui na Rua 2A, que dá acesso a 13 de setembro, aqui no setor chacareiro, zona rural, Estrada do Japonês, fica mais fácil de conhecer. A estrada 13 de setembro, conhecida como Estrada do Japonês. Estrada do Japonês. Zona rural, zona sul de Porto Velho, não é isso? Exatamente. Mas agora eu queria aproveitar e matar uma curiosidade. Por que que esse cruzeiro tem dois braços? Vocês vão ter que me explicar, porque eu não tinha visto ainda um cruzeiro com dois braços. E fiquei curioso, faz hora que eu estou olhando para esse cruzeiro aí. E então, alguém tem que me explicar por que que esse cruzeiro tem dois braços. A tradição nos afirma que o primeiro braço, certo, representa a mensagem de Jesus Cristo, que é onde ele foi crucificado. Né? O primeiro braço. O de cima ou de baixo? Aí eu não sei dizer se é de cima ou de Bom, baixo. Bom, mas beleza. Os braços significa a mensagem de Jesus Cristo. Certo. Que ele, onde ele foi crucificado. E o segundo braço é a nova mensagem através dos inários trazidos pelo mestre Irineu, Raimundo Irineu Serra, que representa o segundo braço, a mensagem da que é uma... Isso na linha, no segmento de vocês, né? Não quer dizer que todos sejam em todas as religiões. Não, só no segmento da linha do mestre Raimundo Irineu Serra. Tanto que em outras entidades que fazem uso também do mesmo chá, chamado Oasca, o braço é um só que eles usam, né? Só um braço. Mas aqui no nosso... Da linha do mestre Neu, que representa uma nova mensagem de Jesus Cristo. A gente usa a mensagem de Jesus Cristo e essa nova mensagem. Tanto que já prepararam mais uma cruz para Jesus Cristo? Brincadeira, viu, pessoal? Inclusive tem outra linha. Que são três. Que são três braços. Para acabar lá, mesmo. Lá no Acre, né, tem um outro segmento da Oasca, né, em que eles adotam três braços e não dois só. Entendeu? Bom, pessoal. Agora, essa cruz mesmo aí, essa cruz, ela tem uma origem, que é uma origem, ela é uma origem católica de uma região lá da Espanha, que se chama Cruz de Caravaca. Quer dizer, como é o nome? Cruz de Caravaca. Ela existe, é uma. Isso, bem lembrado. Ela é original da região católica, só que lá nessa região lá, eles adotaram essa cruz lá, que é a cruz de Caravaca, que é uma cidade lá chamada Caravaca, lá na Espanha. Então, aí o mestre Irineu, quando ele fundou a doutrina, ele adotou essa cruz aí. Essa cruz aí. Seria, porque, no caso, eu entendo assim, que essa doutrina do mestre Irineu, ela é um segmento da doutrina católica. Entendeu? Então ele seguiu ele adotou essa cruz aí. Tá certo. Essa é a situação que se encontra a Rua 2, aqui na zona rural de Porto Velho, setor chacareiro, aqui do Estrada do Japonês, onde os moradores têm reclamado. Tá muito feia a estrada aí, meu patrão? Tá ruim a estrada. Precisando da manutenção ela. Aí, essas são as condições que vocês estão vendo aí. O cidadão acabou de passar de moto aqui. Não está nada boa a estrada aqui. Essa estrada ela é que dá acesso à 13 de setembro, conhecida Estrada do Japonês. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira.
22 de dezembro de 2022, estamos aqui na Lauro Sodré. Graças ao nosso trabalho, o trabalho da Endur e dedicação do prefeito Nuno Chaves, a gente conseguiu iluminar essa via que há muitos anos era escura e muitos pedidos da população de Porto Velho, tanto do pessoal do ciclismo, do pessoal da caminhada e os taxistas, vários setores da sociedade pediam para iluminar essa via. E nós conseguimos, depois de muito trabalho e dedicação a toda a equipe da Endur, conseguimos essa autorização para iluminar a Lauro Sodré do Parque Circuito até o aeroporto. Hoje conseguimos a iluminação, né? O benefício ele será de grande valor, tanto para o alto rendimento quanto para o ciclista amador. E eu acredito que a quantidade de usuários que vão utilizar esse espaço será bem maior. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Nós estamos, começamos em 2014, idealizamos essa equipe de a seleção que a gente fala da nossa academia e competimos em João Pessoa, o primeiro campeonato nosso. De lá para cá, graças a Deus, a coisa engrenou mesmo, né? Com as conquistas, cada vez mais nós vamos ali nos motivando e querendo avançar. Com os feitos alcançados também, isso nos motiva mais ainda. Sempre conquistas, eu assim, falando pelo meu lado pessoal, é muito bom. É muito bom. Por que a gente fala? Pelas dificuldades que nós enfrentamos, né? Muitas vezes, desde a infância, os pais também têm uma série de situações que eles sempre carregam, né, a vontade de ter sido um competidor, um praticante de arte marcial, um jogador de futebol e por aí vai, né? E eles conseguem, através dos filhos hoje, dar esse suporte, né, ralando muito para que eles possam se manter no esporte. Então, quando a gente ganha a medalha, assim, é muita coisa que está embutido, né? São realizações pessoais, profissionais, dos familiares, do atleta. E índices alcançados, né? Hoje nós temos atletas na seleção brasileira, que é algo inédito para o nosso estado. Nós participamos com 6 atletas e trouxemos 8 medalhas, não é? Tivemos medalha de ouro, medalha de prata, medalha de bronze, né? Tivemos o Pedro, medalha de bronze, Cauane, medalha de bronze, o Emily, medalha de prata no Punce e medalha de bronze na luta, não é? No qual nós estávamos muito fortes para ir para a final. Infelizmente, fomos desclassificados pela uma interpretação da arbitragem, mas tudo bem, né? Nós éramos favorito da categoria e eu acredito que no próximo campeonato nós vamos trazer essa medalha de ouro. Então, 6 atletas, 8 medalhas de ouro, 8 medalhas para o estado, entre bronze, prata e ouro. Foi muito importante, né? E sem elas, dificilmente a gente conseguiria, né? Dar mais trabalho para a gente ir. E estamos muito felizes. Foram campeões e estamos aí com as medalhas, agradecer pessoalmente, né? E tem todos os outros meninos também que foram, os pais, né, que arcaram também, mas é muito complicado, muito trabalho e a gente fica feliz com a contribuição. E a expectativa para o ano que vem melhorar e conquistar mais as medalhas também. Em fevereiro já tem uma logo agora e a gente vai fazer de tudo para conseguir ir e eles trazeram uma medalha também para cá, para Rondônia. Nós somos uma equipe. Sem essa equipe não tem atleta, né? Professor, mestre, aí tem os outros meninos que treinam com ela, tudo ajudou para ela estar onde ela está hoje. E com fé em Deus, estamos juntos de novo aí para conseguir mais medalhas aí para Rondônia. A gente vai continuar investindo muito nos esportes. A gente sabe que essas crianças hoje já são atletas, né, e certamente poderão representar cada vez melhor o nosso estado, não só aqui dentro do Brasil, mas também fora do nosso país. Agora, ali em Recife, eles conseguiram várias medalhas e elevaram o nome do estado de Rondônia. Por isso, vamos trabalhar firmes, sempre com o esporte, com a educação, que a gente vai muito longe. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Olá, estamos aqui no bairro Igarapé, exatamente na rua Neuza, onde os moradores nos ligaram para reclamar da situação que se encontra à lateral desse colégio. Isso aqui é uma escola infantil,
fica no pátio de uma igreja católica. O nome da escola é esse que vocês estão vendo aí, Tarumã, é uma escola do município. Os moradores reclamam e alegam que até sucuri já encontraram aqui nesse mato. Olha só a situação que está esse matagal aqui na lateral dessa escola, aqui na rua Neuza, onde deixam os moradores aqui revoltados por ser uma escola infantil, não tem a calçada aqui nessa lateral, e o mato está tomando conta, está quase entrando na rua. É toda a extensão da quadra da escola está esse matagal. Então fica aí o pedido dos moradores aqui da rua Neuza, para que o poder público possa estar resolvendo a situação, já que a escola, a direção da escola, não faz. O que eles querem é que limpe esse matagal, faça-se uma calçada aqui em volta da escola, pois além de deixar uma visão bem mais bonita, é um benefício ao bairro, à rua e às crianças que estudam aqui, que podem passar por cima da calçada para ir até a escola, para evitar de estar andando no meio da rua, correndo o risco de ser de repente até atropelado por um carro. Pois não tendo a calçada, as crianças se sujeitam a andar no meio do asfalto. Como vocês podem ver, está aí toda a extensão da escola, aqui atrás da escola, está nas mesmas condições, o matagal está tomando conta. Aqui, onde tem um portãozinho, não sei qual é o acesso que esse portão dá na escola, mas tem um portão aqui atrás, olha só, o mato já está entrando pelo portão da escola, já subiu aqui até a altura do portão. Então você vê que isso não é de hoje. Então, tá aí as condições que se encontra aqui na lateral da escola Tarumã, aqui no bairro Igarapé, na rua Neuza, zona leste de Porto Velho. Fica aí feita, registrado então para vocês que a escola aqui está totalmente tomada pelo mato, aqui a lateral dessa escola, aqui na rua Neuza. E os moradores estão indignados com a situação e pedem que o poder público possa estar tomando providência, mandando a secretaria responsável vir aqui fazer uma limpeza. Ainda aqui ao lado da escola Tarumã, no bairro Igarapé, só que dessa vez na Pinheiro Machado, que é na frente da escola, as condições é essa que vocês estão vendo. A gente procurou a direção da escola para eles dar uma resposta à população que tem feito a denúncia, mas a direção da escola alega que não pode falar nada, porque só quem pode responder é a assessoria de imprensa do órgão competente, que é, acho que é SEDUC, SEMED, então que eles não poderiam falar. Fica aí então registrado que a secretaria, a direção da escola Tarumã, não quis gravar com o programa. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Nós estamos aqui na Jorge Teixeira, onde está sendo feito um reparo aqui pela CAERT, e essa obra vem causando transtorno no trânsito aqui de Porto Velho, exatamente na Avenida Jorge Teixeira, onde já está causando engarrafamento. A CAERT está resolvendo o problema de um vazamento, de uma tubulação aqui, que por algum motivo estourou, já tem alguns dias que está tendo esse problema, e aí o pessoal da CAERT está aqui fazendo os reparos para poder resolver o problema, mas o trânsito está sendo prejudicado, está causando um tumulto aqui no trânsito, gerou um engarrafamento hoje pela manhã. E essa é a situação da obra, que ainda vai demorar um bom tempo para ser solucionado. Thank you.
Então você que vai pegar a Avenida Jorge Teixeira, exatamente na imediações da Dom Pedro, ou Duque de Caxias, está totalmente paralisado o trânsito. Evite pegar Jorge Teixeira sentido o Hospital de Base, pois o trânsito está caótico, está engarrafado. Falamos agora há pouco com o responsável pela obra. Ele nos garantiu que hoje ainda, no final da tarde, estará concluído. Aqui o percurso vai estar liberado pela equipe da CAERD hoje no final da tarde. Essa obra se iniciou já tem uns 3 a 4 dias, mas que hoje à tarde eles vão liberar o trânsito e vai voltar tudo normal. Essa é a situação aqui da Avenida Jorge Teixeira, esquina com Carlos Gomes. O trânsito está totalmente parado, o engarrafamento está bastante grande. Bastante lento o trânsito aqui por causa da situação que muita carreta utiliza aqui a Avenida Jorge Teixeira e fica difícil os carreteiros para poder fazer manobra nessas ruas de... que na verdade não é preparada para carro grande, para caminhão grande, né? Elas eram... O trânsito dela seria diretamente na Jorge Teixeira para poder ir até o porto. Agora está sendo obrigada a entrar aqui na Carlos Gomes por causa que o trânsito está engarrafado, está paralisado, está interditado, né? Bom, fica aí então registrado para vocês a situação aqui da Avenida Jorge Teixeira. Olha aí, sempre tem uns motoristas meio afobados, né? Olha só. Em ponto de causar um engarrafamento. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. E agradecemos a você que prestigiou nosso programa, você de todo o estado de Rondônia. Voltamos amanhã, se assim Deus nos permitir. Valeu!